Boa noite. Bem-vindos ao programa Fórum Sindical, uma parceria da revista Fórum e do Sindicato dos Petroleiros do Norte Fluminense. Você que está aí no Facebook nos assistindo, vem aqui para o chat do YouTube, é que a gente consegue se interagir melhor. E você já sabe, você curte o canal da Fórum, você é assinante, torne-se membro. Enfim, gente, compartilha o vídeo, faz esse canal crescer, porque esse canal traz coisas sempre muito interessantes, né? Progressistas, democráticas. Aqui a gente faz um debate consistente, sempre traz intelectuais, ativistas, militantes, enfim, gente que tem o que dizer, a acrescentar e a nos fazer refletir. Nessa noite, a gente tem, com a minha mediação, e é do Rubinho. Cadê o Rubinho? Fala, companheiro. Boa Boa noite, noite. Flor. Prazerão Bem? estar aqui hoje, mais Muito uma prazer. vez. Nós temos um convidado hoje muito especial, professor Juarez Guimarães. Olá, Boa professor. noite. Boa noite, Maria. Boa noite, Rubens. É um Boa prazer estar noite. com vocês. É um Boa grande noite. prazer. Hoje, o Fórum Sindical vai trazer o debate racial, né? De uma certa forma, ele perpassa a questão racial muito fortemente. A gente vai discutir, né, novos paradigmas, como é que a gente pensa a sociedade brasileira a partir da intelectualidade negra, tão silenciada num país de tradição escravocrata, num país onde a sua instituição mais longeva foi a escravidão, né? A República, ela tem menos tempo que a escravidão. E isso traz, né? Isso mostra um pouco dessa nossa sociedade, que todo mundo conhece um racista, mas ninguém é racista, né? Essa sociedade complicada que a gente vive, miscigenada, mas que as pessoas por hora se assumem, né? Cada vez mais, ainda bem, se assumem como negras, mas assim, tem hora que essa negritude ela é reforçada, tem hora que ela é negada, né? Eu tenho um grande amigo da militância que diz o seguinte: tem dúvida se é negro, especialmente nessas questões de cota, chama a polícia, que ela nunca tem dúvida, né? Então, só para a gente, isso é muito forte, a polícia nunca tem dúvida, né? As balas perdidas da polícia sempre encontram, né, o corpo negro. É uma coisa muito impressionante isso. Mas antes, deixa eu apresentar o professor Juarez, para quem não conhece, o professor Juarez é cientista político, é também filósofo, né? Tem um trabalho na área da República. É interessante isso, né? A gente, num país com baixa densidade democrática e cidadã, professor Juarez, entender o que é a res pública, né? A coisa pública, né? Com essa tradição do patrimonialismo, que a gente sequer tem isso sedimentado, é muito interessante e a gente faz pouco esse debate dentro das escolas. O professor Juarez é professor da Universidade Federal de Minas Gerais, né? E ele tem um estudo muito amplo, né? A carreira dele tem um olhar desde os movimentos sociais, sindicais, a essa questão do Estado de Direito, da República e agora da intelectualidade negra. Mas antes do professor Juarez e a gente fazer as perguntas, começar, eu queria que a Tati colocasse um videozinho para a gente ouvir e ver, claro. Pode ser? Tire suas good vibes do caminho que eu quero passar com minha luta. E ela tem sangue nos olhos, ódio no peito, palavras brutas. Não me venha com gratidão, namastê, se o resto do mundo vai se fuder. Eu não me interesso pela sua espiritualidade se você não se interessar por corpos em liberdade. Não falo do seu direito de nadar nua na cachoeira, que é uma delícia. Eu falo dos corpos pretos cravados de tiros pela polícia. Eu falo do direito da sua empregada de abortar. Você disse que o aborto gera um karma negativo, mas a sua ideia de karma não passa de uma palavra legal para justificar a desigualdade social. Nessa meritocracia de vidas passadas, os povos escravizados tiveram um destino infeliz.
Que karma bom tem os brancos e os ricos desse país? Eu não aceito as coisas como são e talvez eu pareça ingrata, mas não vou mandar luz e fazer roponopono para quem me mata. Eu quero fogo nos machistas, nos racistas e nos fóbicos todos. Eu quero fogo na Babilônia, eu quero fogo no capital, porque não aguento mais fogo na Amazônia, no Cerrado e no Pantanal. Seu sagrado feminino é bonito, mas me diz, ele comporta mulheres trans ou só vale para mulheres cis? Ele comporta as putas? Ele comporta as lutas? Ele estende a mão para a mulher ao lado. Ele estende a mão para a mulher do outro lado. Você me fala em iluminação e eu te digo que não existe salvação individual. Ou a gente se junta ou a gente se dá mal. O tempo escorre sem volta pela ampulheta. Você ser amor da cabeça aos pés não impede os homens da grana de acabarem com o planeta. Eu não estou te dizendo que a sua busca é uma mentira. Eu apenas quero que a gente se conecte com a nossa ira. Nós somos bruxas, sim, e é lindo esse resgate ancestral. Mas cuidado para não se cegar para a estrutura social. O sagrado feminino só tem sentido se acabar com a estrutura patriarcal que nos oprime, nos rouba e que sustenta o capitalismo. Sagrado mesmo é o feminismo. Bom, que beleza. Não é bom para começar a nossa conversa? Show de Mais que bola. bom. Show de bola. Muito bem. Professor Juarez, a gente deu o título, né, deste programa, né, a chamada aqui no YouTube é Enegrecer as Ideias. E aí eu tenho, a gente faz a divulgação e começa o questionamento. Como é que um branco vai falar de enegrecer as ideias? Então, de que lugar um branco fala sobre enegrecer as ideias? Eu penso que nós temos muito a aprender com os intelectuais e com as grandes intelectuais negras do país, né? E esse conceito de tornar-se negro e, portanto, enegrecer, ele é sistematizado num livro muito importante da Neuza Santos, que é publicado em 1982, em sua tese de doutoramento, com prefácio de um grande psicanalista brasileiro, Jurandir Freire, né? E ele se vale do diálogo com a tradição psicanalítica para pensar a violência permanente que se exerce sobre os negros que são chamados a entrar para a sociedade branca. Isto é, há uma ideia força nesse conceito de enegrecer, que a nossa civilização é dominantemente branca, a razão é branca, a estética é branca, a ordem é branca, a história é branca, a ciência política na qual eu dou aula é branca, a sociologia é branca. Nós estamos, por exemplo, dando pela primeira vez num curso de ciências sociais da UFMG, que tem mais ou menos uns 40, 50 anos, pela primeira vez se estudam sistematicamente intelectuais e intelectuais negras num curso de graduação de ciências sociais da UFMG. Então, quando o que a Neuza Santos está nos chamando a atenção é que existe, de um lado, uma sociedade branca, cujo ideal normativo é branco, e, de outro lado, um mito do negro. Esse mito do negro, mesmo quando se atribuem qualidades ditas positivas ao negro, o negro a mulher negra é sensual, o homem negro é mais potente, o negro serve para jogar futebol, o negro serve para criar músicas, é telúrico, né? Tem uma visão mais telúrica da vida. Se pensarmos bem, cada um desses elogios traz, em contrapartida, uma cisão da personalidade da pessoa negra, né? Então, a mulata é linda, mas ela é inteligente. E os negros jogam bem futebol, mas podem ser grandes cientistas.
O negro sabe tocar bem o tambor, mas ele pode ser um grande pianista clássico, né? Então, o que ela está nos chamando é para denunciar a sociedade branca. Não se trata de incorporar a maioria da população brasileira, que não é branca, ao mundo dos brancos, à civilização dos brancos, à razão dos brancos, à estética dos brancos, mas de mudar esta civilização. Não basta ser, não ser racista, nós temos que ser antirracistas. E antirracistas significa compreender que o racismo estrutura a história do Brasil, que estrutura a vida social, que estrutura as origens e organizações do poder, que organiza um princípio de civilização, de educação, de estética. Então, quando nós falamos, então, seguindo essa grande intelectual negra, que é Neuza Santos, que nós, brancos, precisamos enegrecer, nós estamos dizendo que, se nós quisermos ser verdadeiramente democráticos, verdadeiramente republicanos, verdadeiramente socialistas, nós temos que enegrecer o Brasil. Professor Juarez, Boa noite. boa noite, Flor. Prazer estar com você aqui, porque você, na verdade, foi um dos grandes formadores, né, da minha trajetória. Então, te devo muito a minha trajetória, né, pela sua ajuda nessa minha trajetória. Pessoal, eu queria começar, a Flor começou dizendo sobre essa questão do branco no Brasil, né? O branco no Brasil, ele tem um lugar de privilégio, né? Que desde quando chegou aqui, ele tem esse lugar. E o nosso Gilberto Freire, ele na década de 30, ele escreveu um livro, Casa Grande Senzala, e nesse livro ele reforçou uma questão da miscigenação do mito da democracia racial. Então a gente tem uma interpretação do Brasil desde então, passando por grandes nomes como Sérgio Buarque de Holanda, como Caio Prado Júnior, Fernando Henrique, Raimundo Faure e Florestan Fernandes, tanto outros que não colocavam no centro do debate a questão racial, que a própria academia, a própria universidade também reforçava isso. Eu quero que você. E aí, pegando um pouco da questão da Abdias Nascimento, eu quero que você me fale o seguinte: que o Gilberto Freire nos ajudou contrapondo o racismo do século XIX, científico do século XIX, mas o que ele deixou de falar e que o Abdias Nascimento vai dialogar com ele nessa questão da democracia racial e de um mundo pluriétnico, na verdade? O que é isso? Eu queria que você pegasse desse paradigma aí, dessa interpretação, e dialogasse aí com Abdias Nascimento. Professor, Pois é, sim. antes de responder, eu vou pegar uma caroninha aí. Sim. E se você puder comentar um pouquinho também o papel do lusotropicalismo, né, desse aparato criado pelo Gilberto Freire, tanto na estruturação do Estado Nacional do período getulista, como em Portugal, né? Porque a gente vê muito isso também com Salazar, ele usa muito isso no período da independência das colônias africanas. E antes de você falar, deixa eu só dar boa noite, porque está chegando um monte de gente e a gente acolhe aqui os nossos fiéis internautas que trabalham junto com a gente, eles vão comentando e tal. Então, boa noite, Hamilton, boa noite, Silvana, boa noite, Emerson, boa noite, Cláudia, boa noite, Yara. Boa noite, Vanja, Renato, Pimenta, Jackson, Araripe, Paulo César, querido Paulo César, lá da Fiocruz, Luciana. E aí a gente já tem alguns comentários. Parabéns pelo tema, vamos à luta. A direita é branca, o Brasil hoje é uma ditadura branca. Olha o que o professor está falando, é uma sociedade, uma civilização branca. Antes do Bozo não tinha tanta força como estamos vendo, é verdade, ele traz à tona esse pior da nossa sociedade.
Hoje o governo militar, ditadura branca, camuflada de democracia. Pronto. Pois é. Essa questão do Gilberto Freire um episódio muito importante. E para responder essa questão posta, né, para dialogar com ela, eu vou recorrer à minha própria trajetória de formação enquanto intelectual. Minha primeira formação enquanto intelectual, enquanto socialista, ela é muito europeia, sabe? A minha tese de doutoramento é uma tese do grande debate entre marxismo e liberalismo sobre democracia no século XX. Eu consultei, basicamente, né, autores europeus, anglo-saxões, né, que formaram a minha primeira formação intelectual. Eu descobri, no final dos anos 90, que eu não era um intelectual brasileiro. Por quê? Porque é claro que eu tinha lido alguma coisa, eu fui fazer economia por causa da leitura do Celso Furtado aos 17 anos. Eu conhecia aqui e ali alguns grandes pensadores brasileiros, mas eu não tinha um estudo sistemático do pensamento brasileiro. E eu fui fazer isso, então, e tenho feito isso nos últimos 20, 25 anos. Né? Ao fazer, então, essa entrada no Brasil, eu me deparei com essa questão. É possível ser brasileiro sem enegrecer? É possível sem estudar a fundo essa experiência da luta de resistência dos negros no Brasil? Porque é claro que esses intelectuais negros que eu vou fazer referência, o Abdias Nascimento, um grande ativista, um grande militante da causa antirracista no Brasil. Eu penso ele é o principal fundador de um novo paradigma de entendimento do Brasil, a partir da crítica do racismo. E por que que isto é importante? Porque uma pergunta que eu me fiz, então, como estudioso do pensamento brasileiro, após ter publicado muitos livros, organizado muitas obras sobre esses pensadores, eu me perguntei por que a questão do racismo não estava no centro da pauta dos movimentos sociais no pré-64. Estava lá a questão da reforma agrária, estava lá a questão da educação popular, nesse período que vai se formar Paulo Freire, né? Estava lá a questão nordestina, mas a questão racial não estava lá. Aí eu me fiz uma segunda pergunta. Por que na obra A Formação Econômica do Brasil, do Celso Furtado, na Formação do Brasil Colonial, do Caio Prado, na Formação do Patronato Brasileiro, Os Donos do Poder, do Raimundo Falgo, na Formação da Literatura Brasileira, do Antônio Cândido, no livro A Revolução Burguesa no Brasil, do Florestan Fernandes, no livro Raízes do Brasil, do Sérgio Buarque de Holanda, porque em todas essas obras clássicas que expressam valores progressistas, valores até, alguns deles, socialistas, o Caio Prado era um marxista, o Florestan também, o Antônio Cândido era um socialista, por que que nessas obras a questão racial não vai ao centro? Essa é a pergunta que eu me fiz. Porque quando nós fizemos a Constituição de 88, e para lá foi chamada da Constituição Cidadã, porque o racismo, a crítica do racismo e medidas contra o racismo estrutural não foram ao centro dos direitos previstos na Constituição Brasileira de 88? Por quê? É verdade que ali se fez um grande avanço de reconhecer-se os quilombos. O direito dos quilombolas foi um princípio. Isso foi uma grande vitória do Abdias Nascimento, inclusive, na Constituição de 88. Mas por quê? A resposta é por causa da longa hegemonia do paradigma Gilberto Freireano de interpretação do Brasil, que é muito sedutor, vamos dizer, porque esse paradigma formou, inclusive, o tropicalismo, que é, com sua força expressiva na cultura e na música brasileira, Caetano Veloso, nós estamos falando de Caetano Veloso, nós estamos falando de Gilberto Gil, de Capinã, nós estamos falando de um conjunto de
de artistas muito influentes na cultura brasileira, que são tropicalistas, né? A fundação do tropicalismo é Gilberto Freireano, né? Mesmo um autor tão de esquerdo, né, e tão fundamental para denunciar o genocídio dos indígenas no Brasil, dos povos indígenas, que é Darcy Ribeiro, é quem fez o mais alto elogio, Gilberto Freire. Mais alto elogio que eu jamais encontrei ao Gilberto Freire foi feito pelo Darcy Ribeiro, que diz, assim como Goethe fundou e Lutero fundaram a língua alemã, ali como Dante fundou a língua italiana, Gilberto Freire fundou o modo brasileiro de falar com Casa Grande Senzala. Ele apresenta, assim um livro. Mas o que explica essa longa hegemonia da Gilberto Freireana de interpretação do Brasil? Porque ele nos dá um método, que é o método do sincretismo para pensar o Brasil. O Brasil é uma combinação de muitas coisas, é uma fusão de muitas coisas, e principalmente uma fusão de muitas raças. O Brasil é um mulato. Vocês se lembram da música do Ari Barroso, Aquarela do Brasil, como ele chama o brasileiro? Ali, essa música que foi feita no início dos anos 40, mulato isoneiro, mulato, mulato. Isso é Gilberto Freire. Vem do Gilberto Freire. A ideia, toda a ideia da mulata sensual e esse sincretismo exaltado nas obras do Jorge Amado vem desse paradigma. E esse paradigma, então, criou uma ideia de larga circulação na cultura brasileira, que nós somos mestiços, nós somos sincretizados. E, portanto, nós somos, potencialmente, mesmo que não exista agora, pelo nosso próprio dinamismo social e histórico, uma democracia racial. A ONU encomendou a pesquisadores radicados no Brasil e brasileiros após a Segunda Guerra Mundial, que foi um grande momento de explosão do racismo no mundo, né? O nazismo era racista, profundamente racista, e a ONU, então, interessada em saber como havia se dado aqui uma cultura de harmonia racial, e encomendou um estudo, né? E até hoje a imagem do Brasil no mundo ainda é uma imagem muito marcada por esse paradigma Gilberto Freireano. Esse paradigma, então, ele foi importante, por um lado, porque ele denunciou o racismo explícito das teorias científicas, pseudocientíficas, que dominavam o Brasil no fim do século XIX e nas primeiras décadas do século XX. De um lado, ele denunciava, mas, por outro, ele propunha, então, essa ideia apaziguadora de que nós não somos racistas. Quem é racista é porque não entrou na dinâmica da democracia racial, é um resquício. O racismo no Brasil é um resquício, uma coisa herdada do passado que está sendo superado pelo progresso da sociedade. Então, ele formulou uma narrativa da colonização, e vejam que Casa Grande e Senzala, né, tem um i que junta os dois, formando um complexo civilizatório. Esse complexo civilizatório, que é um equilíbrio de contrários, então ali teria se dado uma fusão de influências civilizatórias que gerou uma civilização luso-tropical. E essa civilização luso-tropical, então, ela criou uma identidade que não é mais africana, é mestiça brasileira, luso-tropical. Nós criamos um experimento civilizatório singular aqui, que é diferente do anglo-saxão, diz o Gilberto Freire, e cujo dinamismo é a democracia racial. Ora, o que que o Abdias dos Santos, que se formou enquanto militante antirracista, exatamente sob a hegemonia desse paradigma?
Ele fundou o TEM, né, o Teatro Experimental do Negro, que foi muito importante para aglutinar uma consciência negra, uma consciência da negritude, e esse teatro é tão importante que o Nelson Rodrigues fez peças exclusivas para o TEM. Cacilda Becker começou ali. Ruth de Souza, a grande atriz negra brasileira, começou ali. Eles corresponderam com Eugene O'Neill, que era o principal teatrólogo norte-americano da época. Agora, o que o TEM tinha também, organizava uma coluna em um jornal chamado, uma coluna chamada Quilombo, e qual que era a proposta do TEM? Era esta: aqui ainda não existe democracia racial, vamos fazer a democracia racial. Então, trabalhando por dentro da ideia da democracia racial, com 64, e a ideia da democracia racial ganhando esse andamento explicitamente conservador, como você própria colocou, Fro, cruzando-se, inclusive, com o salazarismo, né? como modo de legitimação do domínio português nas colônias africanas. Né? Então, ao ganhar esse andamento, o Abdias descobre a categoria da resistência, traz ela para o centro e implode em um livro de 1978, que resulta de uma apresentação em um congresso realizado na Nigéria, um congresso mundial de artes negras, que ele foi censurado pela delegação brasileira. Isso, então, se torna um livro prefaciado pelo Florestan, que diz o seguinte no prefácio desse livro, a frase é do Florestan. Depois desse livro, a hipocrisia racial do Brasil entra em uma crise irreversível. Por quê? Porque o Abdias, então, ele questiona e destrói, ponto a ponto, o paradigma Gilberto Freireano de interpretação do Brasil. Em primeiro lugar, não houve sincretismo. O que houve foi massacre. Sincretismo é quando há uma espontaneidade e as pessoas estão em situação de igualdade e liberdade. Ali não havia escolha para os povos indígenas e para os povos negros trazidos aqui como escravizados. Então, não houve sincretismo, mas dominação, houve genocídio. E a abolição, diz o Abdias, não trouxe a liberdade do negro, mas reproduziu as estruturas do genocídio, deixando o negro à margem, jogando a polícia em cima dele, não dando trabalho, não dando direito social, não reconhecendo direito político, porque ele era analfabeto. Então, fazendo uma república contra os negros, quando a república foi proclamada. Então, o Abdias acusa a sociedade brasileira contemporânea do seu livro de ser genocida. Ele diz: o genocídio continua. E reivindica, então, um programa radical de formação de um Estado multirracial no Brasil, que começa exatamente pela adoção de políticas, de grandes políticas macrosociais de reparação do povo negro. Reivindica cotas de representação dos negros na política, nos cargos públicos, aponta para o Itamaraty, fala isso, um país em que a maioria não é branca, só tem diplomatas brancos. O Itamaraty é branco. Os embaixadores brasileiros são brancos, os cônsules são brancos. Então, ele reivindica um programa radical de formação no Estado pluriétnico no Brasil. O interessante é que a obra dele é coetânea com a obra da Lélia Gonzalez, a nossa de Belo Horizonte, nascida aqui, né, que vem conclamar o feminismo brasileiro para enegrecer e conclamar o movimento negro para se tornar feminista. Depois nós temos a Beatriz Nascimento, que teve uma vida entrecortada por um assassinato, foi defender uma amiga e foi assassinada num crime de feminicídio.
e que propõe, então, um conceito novo de quilombo. Quilombo é todos os lugares em que o povo negro se aglomera, se organiza para viver e mantém a sua resistência. Então, as favelas são quilombos. Olha que... Professor Jarim. Ô, Rubinho, deixa eu só continuar nessa toada, eu já deixo você falar, mas o Vanderly diz o seguinte: poderiam falar sobre intelectuais do Brasil colônia? Ou seja, ele, na verdade, o Brasil já não é mais colônia, mas, enfim, na primeira metade do 19, e a questão da miscigenação, do mulato bacharel no contexto do 800. Eu queria emendar um pouco para a gente voltar nisso, porque a gente tem André Rebouças, que pensa a reforma agrária, né? Quando ele vai pensar a abolição, ele pensa em reforma agrária. A gente tem bem antes, ainda na primeira metade do século XIX, o Francisco Paula Brito, que já faz um debate que, diferente das cotas, mas ele tem uma reafirmação negra, é muito interessante esse caminho. A gente tem Príncipe Obá, pouquíssimo estudado, mas muito interessante nas suas ações. Enfim, desde o 19, a gente tem um movimento aí de intelectuais negros já pensando essa sociedade e a gente prossegue com esse silenciamento na academia. E eu sou historiadora, né? E esse é um tema que me é muito caro, porque eu escrevo material didático para crianças e adolescentes. E a 10.639, eu estou aqui pensando que você está falando da Constituição e da luta da década de 80, a 10.689 vem, e é uma loucura isso para um historiador, que seja, tenha que ter uma lei para que seja obrigatório você trabalhar a história, a cultura africana e depois também indígena, né? E eu me lembro, assim, do estranhamento que foi a minha obra. Ela ganhou o Jabuti em 2005, porque eu criei uma série, era uma obra para crianças pequenininhas, né, do processo ainda de alfabetização. Eu criei personagens, e tinha muitos personagens negros, porque retrata a infância brasileira, né, de maioria negra. E aí, o pessoal estranhava, porque era um livro que tinha muito negro, né, e negros têm os estereótipos que a gente vê no material didático. E trazia Luiz Gama, e trazia, enfim, uma infinidade de contribuições que a gente tem, né? Muito grande, mas silenciadas. E aí os professores estranhavam, todo mundo estranhava. E isso me teve... Você tem ideia como foi impactante? Porque eu falava assim, as crianças aprendem mitologia grega, a gente tem uma rica mitologia indígena, a gente tem a mitologia dos orixás, bora trazer isso para cá. Sim. E aí eu fui atacada por... olha, a gente está falando do início dos anos 2000, por um pastor da Quadrangular, que era vereador em Pato Branco, né, essa junção aí do neopentecostalismo e congresso e legislativo já estava iniciando bastante forte, e ele me chamava de autora do demônio, livro do demônio. Sim. E o Libelo, um libelo racista, de 4 páginas, um horror, e ele queria tirar os livros de circulação. O livro teve uma excelente avaliação, né, no PNLD e ganhou o Jabuti. Mas, enfim, havia uma resistência, inclusive, dentro do corpo docente, né, de professores polivalentes, que não têm formação em história, porque essa questão do neopentecostalismo estava muito forte e eles pegaram pela questão da mitologia. Né? Então, assim, eu queria trazer esses intelectuais, porque a gente já vem com um debate lá do 19, pelo menos, que a gente tem consciência. E mais, você falou do Florestan, eu acho que o Florestan ele tem uma coisa interessante, mas o Florestan, assim como o Fernando Henrique, quando ainda, né, era um intelectual, Ottaviani, tem um olhar para a história de não ver o escravizado como sujeito. Então, o Florestan reproduz isso, né? Como a escravidão desumaniza a ponto de não ser sujeito. E eu acho que isso é outra questão também importante, que
Não, a fundação da classe trabalhadora brasileira é negra. E é nasceu mesmo? escravizada, mas teve uma É. resistência, né? E a gente precisa recuperar isso. Então, eu joguei na roda. Tá certo. O Rubens quer falar também, Rubens, para a gente ir lançando a prosa? Não, pegando essa carona da Flor aí. Professor Juarez, depois eu quero que você me fale para a gente qual que é a diferença fundamental entre democracia racial, na perspectiva freiriana, e o que é o Estado multiétnico, o que é isso nessa perspectiva. E eu queria muito também dar um depoimento aqui, é o seguinte, ano passado, quando eu fui lançar o meu livro da Bienal, aqui, da Festival Internacional da Literatura aqui em Belo Horizonte, eu levei uma molecada comigo. E aí todo mundo, assim, anda de boné, correntão e tal, e foi, assim, a maioria, Flor, da molecada, foi a primeira vez que entrou no Francisco Nunes. Isso me assustou demais da conta. Como que a gente está falando de um Brasil lá atrás, século XIX, começo do século XX, e nós estamos aqui em 2020, e aí os meninos aqui perto da minha casa, com 15, 14 anos, professor Juarez, nunca tinha entrado no teatro. Sim. Isso me doeu demais da conta. E nesse dia, eu estava lá com a Maria Valéria Rezende, estava lá com cheio de... Flor, é uma coisa assim, sinceramente, aquilo me marcou, me marca até hoje. Então, eu queria que você fizesse esse paralelo, isso que a Flor falou, mas também falasse um pouco como é que é esse enegrecer, né? O que os brancos têm a ver com essa luta? Eu acho que é importante. Eu penso assim que é bom a gente trabalhar um conceito de intelectual, que eu gosto muito, que é o conceito gramsciano de intelectual, né? Ele recusa essa separação entre trabalho intelectual e trabalho manual, né? E propõe-se pensar uma filosofia de emancipação como filosofia da praxis, e diz assim, todo mundo é intelectual, vamos parar com isso, né? De que uns pensam e outros fazem, né? Essa é uma divisão social do trabalho. Desde o início, há a afloração de uma intelectualidade negra no país, que está vinculada à luta de resistência. Eu penso que o grande livro formador dessa historiografia da resistência negra no Brasil é o livro do Clóvis Moura, de 1959, a primeira edição, Rebeldes da Senzala e Quilombos, né? Insurreições e Guerrilhas, em que ele, fazendo da escravidão e da luta contra ela, ele tem uma frase muito bonita no livro, que ele diz assim, onde há escravidão, há quilombo. Né? Onde há escravidão, há luta pela liberdade. Né? Então, ele revisita, desde o século XVII, a resistência, e pensa, inclusive, as lutas contra a colônia portuguesa do 18 e do 19, como essas lutas, a Inconfidência Mineira, a chamada Conjuração Baiana, as revoltas pernambucanas do 19, como elas dialogaram com o tema da escravidão e da emancipação dos escravos. E estuda, então, os quilombos através de pesquisas empíricas que ele faz em arquivos, e ele diz, por causa do silenciamento, pesquisar sobre as lutas dos negros é como entrar num quarto cheio de penumbra. É escuro aqui. É difícil de enxergar. Né? E ele vai recompondo, então, peças que são, inclusive, depoimentos de capitães do mato, de senhores, dos quilombos em Minas, dos quilombos em... Então, você tem toda a razão, Fro, que há mesmo uma intelectualidade negra no Brasil,
né, do 19 importante, que inclusive participa com uma linguagem própria da luta pela abolição. Há uma linguagem própria, né, de uma esquerda abolicionista, que o Luiz Gama faz parte, o Castro Alves também faz parte, né, o Rebouças faz parte, que reivindica não apenas o fim da escravidão, mas reivindica cidadania para o negro, né, terra para o negro, né, dignidade para o povo negro, né. Então, eu penso que, ao questionar o paradigma Gilberto Freireano, esses autores eles estão retirando essa narrativa histórica que coloca o negro num lugar de objeto, de passivo, de um lugar de não resistência, e traz, então, uma outra narrativa da história, que começa com essa polarização, onde a escravidão, a resistência, a quilombo. Né? E em alguns lugares, isso tornou rebelião dos negros. Nós temos histórias de quilombos que se formaram, é uma das histórias mais bonitas, no Maranhão. O navio negreiro aportou, os escravos se revoltaram, tomaram o navio, fugiram e fundaram um quilombo. No imediato do navio negreiro chegar ao Brasil, né? Há um quilombo muito bonito, chama Caveira, no Rio de Janeiro. Por que tem esse nome horrível, Caveira? Porque ali eram mandados os escravos que estavam muito doentes por causa da viagem, né, longa, e eram colocados para recuperar a peça, né, enquanto escravizados. E aqueles que morriam e não se recuperavam eram deixados mesmo ao ar livre. Então, era um lugar cheio de esqueletos, de caveiras. E quando ali se fez um quilombo, eles quiseram manter o nome de Caveira como denúncia. Então, cada quilombo brasileiro conta uma história longa de resistência. E ali há intelectuais, né? São intelectuais que organizaram uma luta, expressões que recuperaram tradições culturais, que formaram novos modos de ver. Né? Há uma passagem muito bonita da Beatriz Nascimento, que ela diz assim: quilombo é um lugar de resistência, de guerra contra os senhores brancos, mas é também um lugar de paz para os negros. É um lugar em que eles se organizaram para viver uma boa vida, para recuperar hábitos ancestrais, para retomar matrizes que fazem parte da sua cultura, né? Que o Abdias, inclusive, diz: não é a religião dos negros. Os negros não precisam se religar. As culturas africanas não concebem a religião como religação, porque elas já estão ligadas ao cosmos. Isso fazem parte da própria identidade dessas civilizações. Então, não é estudar isso como religiões africanas, mas como matrizes culturais formadoras de identidade. Então, eu penso que nós estamos diante de um acervo intelectual, intelectual não iluminista, né, no sentido europeu da palavra, mas no sentido gramsciano da palavra intelectual, que é uma grande arca de saberes, que se trata de descobrir, de revelar, de se apropriar no próprio processo de emancipação do povo brasileiro. Então, o que seria esse Estado pluriétnico? Seria um Estado em que o branco sairia da condição de branco e o negro sairia da condição de negro. Não haveria mais o mito do branco e o mito do negro. Todos somos humanos, como dizia Mandela no cárcere, como dizia Frantz Fanon, como dizia Frantz Fanon na sua obra Crítica à Colonização. Nós somos humanos e somos iguais,
na nossa diferença. Né? Eu gosto muito de um item da Constituição da Revolução do Haiti, que diz em um determinado parágrafo, que diz assim, todos nós somos negros, inclusive os brancos que não querem, queiram ser senhores, são bem recebidos aqui. Olha que beleza. E, aliás, beleza. Professor, a primeira república, né, dessa banda aqui é haitiana. Exatamente. A primeira grande república, com uma revolução nos moldes da Revolução Francesa, mas muito mais inserindo todo mundo, né? Porque aqui a gente faz uma independência e a imensa maioria da população é cidadão de segunda classe, porque não vota, porque não tem acesso à terra, não tem acesso a nada. O José Guilherme pergunta como ficarão os racistas, o futuro será negro. Eu espero que eles sumam, que eles desapareçam. Professora, a gente esteve aqui, eu acho que para mim foi uma das lives mais emocionantes que a gente fez aqui no Fórum Sindical, que a gente teve a presença do grande Antônio Pitanga, junto com o GOG. E eu me lembro, assim, uma das coisas que mais me incomoda nesse silenciamento é a gente ter uma figura como Antônio Pitanga, né, que é um Sidney Poitier brasileiro, assim, se é que a gente pode fazer, né, um coautor do Cinema Novo com Glauber Rocha. Ele é pensante do Cinema Novo. E com uma imensa consciência racial, consciência de classe. E o GOG, outro ser fundante de uma cultura... O GOG disse uma frase maravilhosa, ele diz assim, a cultura do hip-hop nasceu no deserto, né? O rap não era música, o break não era dança, o grafite não era arte. Cultura, para nós, da periferia, era o livro mais alto da estante. Então, a gente fez, né, criou esse movimento tão incrível, que é tão vigoroso, né, no Brasil, entre a juventude periférica, e é tudo na marra, né? Eu acho que a cultura negra é uma cultura tão forte que, mesmo com seu silenciamento desse racismo estrutural, não tem como. E ela vive sendo apropriada e reapropriada, né? Na cultura de massa, enfim, pela elite do entretenimento. Mas ela é muito forte. E eu como educadora, eu sempre fico pensando que isso... a gente trazer à tona, por exemplo, a história do Luiz Gama, para mim é uma das histórias mais incríveis. Muito bonita. Tem uma tese de uma grande amiga minha lá na Unicamp, que é Orfeu de Carapinha. É um livro que é necessário ler. Para mim, deveria ser leitura obrigatória na escola. Porque isso cria os maiores desafios. Nossa, a autoestima da criança negra. Né, que quando é chamada de Chica da Silva, e da maneira como é chamada, parece um xingamento, mas ela não tem ideia de quem é Chica da Silva. Uhum, né? Então, para mim, contar a história, né, desses personagens é muito importante para essa positividade, né, da afirmação da negritude da criança negra, para que cresça fortalecida para esse combate. Mas também que a gente não perca do ponto de vista que uma instituição tão duradoura como a escravidão, a resistência não estava só no quilombo, né? A resistência é cotidiana, né? É se tornar vivo, é manter a família, é negociar um pouco de privacidade, é poder plantar determinados alimentos ou comer, é uma resistência. É a dança, né? A música, né? Um conjunto de formas, né? De resistência. De viver, né? Essa é a nossa classe trabalhadora. Quando a gente vai falar da luta, a gente pensa nos imigrantes chegando aqui, os anarquistas formando os primeiros sindicatos, as primeiras greves. A gente tem greve no século XVIII. Tem manifestos com ponto de pauta feito por escravizados. Mas isso não chega, né? Então, assim, uma coisa que eu acho importante, já que você está fazendo esse curso, que eu acho muito interessante, é a gente, como resistência dentro da universidade,
prosseguir para fazer valer a 10.639, né? Porque esse silenciamento de tirar a questão de gênero, de escola sem partido, essa barbárie que vem deste governo bárbaro, né? Uhum. Ele daqui a pouco ele tenta até caçar a 10.639. Acho que a ignorância ainda não sabe nem que existe a lei, mas... Pois é. Né? Então, acho que é um desafio aí para a academia, comprometida com a democracia, comprometida com o combate ao racismo, a gente fortalecer nossos professores nessa formação. Afinal, o Brasil é signatário, né, da Declaração de Durban. A gente tem compromissos internacionais de combate ao racismo, e isso é muito... A escola é um lugar valioso para isso. Sim. Porque a escola, ao mesmo tempo que traz essa história e, de uma certa forma, combate o silenciamento, ela faz com que a criança se fortaleça. Porque se você não tem, né, você não tem passado, você não consegue construir presente e futuro, né? Então, precisamos fazer isso de maneira... E a academia tem muito a contribuir com isso, né? Muito. Eu estou lançando aí desafios. O que há de mais bonito nesse curso é que ele é uma reivindicação dos alunos e alunas negras que fazem ciências sociais, que começaram a colocar cartazinhos nos corredores da Fafiche. Por que não se estuda Abdias Nascimento? Por que não se estuda Lélia Gonzalez? Por que não se estudam tal? É muito bonito, porque eu comecei a dar aula na Fafiche nos anos 90. E a Fafiche a gente encontrava os negros ou limpando banheiro ou servindo cafezinho na cantina. Mudou muito. Mudou muito. Há uma presença maior, né, das pessoas negras na Fafiche, e não, eu acho que não apenas lá, mas em vários outros cursos, estava se iniciando, né, esse processo, mas já mudando muita coisa. E eu tenho dito para o Rubens, a minha esperança, a esperança, eu acho que nossa, é que está se formando de modo irreversível, um protagonismo negro no Brasil, de lideranças políticas, lideranças intelectuais, lideranças culturais, lideranças feministas, que estão ocupando a cena, estão reivindicando o seu lugar de fala, que estão saindo da zona de silenciamento, estão saindo desse lugar de outros falarem por eles, e estão, então, se tornando sujeitos na história, né? Eu acho muito bonito que a nossa primeira ideia de classe trabalhadora era a ideia de que as primeiras greves no Brasil foram os anarco-sindicalistas italianos que organizaram ali em São Paulo. Nós aprendíamos isso nos anos 70, nos grandes estudos do Paulo Sérgio Pinheiro, Michael Hall e outros grandes historiadores da classe operária, né, paulista, etc. Mas depois nós fomos observar bem, e quando a classe operária surgiu forte ali nos anos 70 em São Bernardo, ela era muito nordestina. Porque eram os nordestinos que tinham emigrado para lá, se transformado em operários, e eles eram muitos nordestinos ali, o próprio Lula, né? E é muito importante que o Lula foi fazer essa caravana da cidadania, foi fazer o percurso de volta já nos anos antes de se tornar presidente, reencontrando o Nordeste, né? E eu penso, então, que é preciso fazer esses circuitos de ir e vir entre o povo negro e a classe trabalhadora brasileira, sabe? Entre o feminismo e o povo negro. E isso organiza muito a sociedade brasileira, na minha opinião. E, então, eu não acredito na possibilidade de vencer
essa força de destruição, essa coalizão de destruição que se formou no Brasil, sem a emergência desses sujeitos e dessas sujeitas negras na vanguarda desses movimentos. Como Marielle e tantas outras, né? Essa multiplicação de figuras, né? Públicas que estão se formando, né? na cultura, nos movimentos sociais, na intelectualidade. Né? Isso é muito bonito. Né? Muito, muito bonito a gente ver esse processo, né? de formação. A gente pode dizer a esperança negra, né? Que seria também uma frase que poderia ser interpretada em outros tempos, né? Porque vamos nos lembrar que o Tiago de Melo, que é um grande poeta da resistência à ditadura militar, né? Escreveu um livro chamado Faz Escuro, Mas Eu Canto. Eu fui encontrar na música desse grande rapper carioca um verso. É de noite e por isso eu canto, porque a noite tem a cor da minha pele. MV Bill. Então, é o MV Bill. Olha que coisa bonita. É isso que eu estou chamando de enegrecer, né? Enegrecer a nossa sensibilidade, né? Por que a noite é menos bonita do que o dia? Só porque é escuro? Escuro é sujo? Sim. Né? Que história é essa, né? Vamos nos iluminar, vamos nos tornar inteligentes, iluministas, né? Porque não vamos nos escurecer e nos tornar mais inteligentes? Então, clareza das ideias, assim por diante. Exatamente. Vamos procurar uma certa escuridão das ideias, tá bom? O MV Bill, o Prédio Zezé e o Celso Ataíde tinham um programa maravilhoso com a CUFA, que era o Prêmio Anu, que usava o pássaro preto para premiar ações sociais muito interessantes. O primeiro Prêmio Anu, e eu tive o prazer de ir, foi no Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Sim. Então, assim, empreteceu o teatro, no palco, na plateia, em tudo quanto é lugar. Fantástico aquilo que a CUFA fazia. Nós estamos chegando no final. Mas o Rubinho quer falar? Aqui o papo corre, assim, né? Dessa forma deliciosa. Fala, Rubinho. Não, primeiro agradecer, professor Juarez, agradecer a Flu por essa oportunidade. Eu também sou filho dessa luta, né? Eu estou aqui nesse grande programa, nessa revista, professor Juarez, porque é uma luta não só minha, de vários ancestrais que lutaram, e eu fui criado pela minha avó que não sabia ler nem escrever. Então, você imagina o que é essa luta minha, essa correria aqui, né? Primeiro, quero te agradecer por essa grande entrevista. Eu acho que os debates que a gente faz, a gente muitas vezes ficava muito entre nós, a gente conversava, a esquerda fala muito entre a gente mesmo, os negros, a gente ficava muito com a gente. Então, você tem um intelectual branco que vem trazer enegrecer as ideias, eu acho que é um avanço. E uma coragem, Flor, da gente estar colocando isso, né? Para as pessoas entenderem que para a gente construir um Brasil que inclui todo mundo, um Brasil socialista, um mundo melhor, né? Que as pessoas, como o presidente Lula fala, vai tomar café, almoçar e jantar, é todos nós, é mulheres, é homens, é os LGBTQI, é a dona Glória que vende Avon, que vende Yakult, né? E como o Galo fala, né? A gente não tem que ficar brigando. Dá uma foice, um martelo para um e vão para a luta. Então, queria agradecer demais. Muito obrigado, viu, professor Juarez? Para mim foi um... Eu só faço programa bom aqui, viu, Flor? Só assim, é só gente bacana que vem aqui. Então, para mim, eu tenho mania de dizer isso, mas é verdade. É um programa histórico esse, né? Daqui
10, 20, 30 anos, quando as pessoas falaram, nossa, eles fizeram esse programa, foi um professor lá falar que é branco, falar da questão racial, colocar com propriedade a luta do povo negro. Eu acho isso fundamental para a gente construir uma sociedade mais igual. É isso. Pois obrigado. A Lélia Gonzalez tem uma expressão muito interessante, que ela diz que é preciso que nós falemos o pretuguês. Não o português, mas o pretuguês. Né? O que, que ela está dizendo com isso? É que ao sair do silêncio, né, do silenciamento, ao sair desse lugar que eles foram condenados, né, a própria língua, a própria fala, a própria gramática, a própria concepção dos modos de viver. E é muito bonito o modo como o Abdias recupera as dimensões comunitaristas presentes nos quilombos para pensar formas de socialismo no Brasil. Né? Isso tudo é muito bonito. Né? Quer dizer, trata-se exatamente de uma cultura de emancipação, né? Que requer o enegrecimento da República. A República precisa se enegrecer. Né? Eu vou terminar... Contra os negros. Vou terminar esse programa com a frase da Lilian Germano, que ela colocou aqui. O Andy disse, precisa haver mais intelectuais negros na internet, na televisão, nas universidades, nas artes, certamente precisa. O Paulo César, todo quilombo tem sua história oral, resistência pura. As pessoas gostaram do programa, tal, mas a Lilian falou uma frase maravilhosa, que eu vou terminar o programa dando boa noite para vocês. Ela disse assim, é na noite escura que melhor observamos as estrelas. Pois boa noite, queridos. Boa noite. Obrigada por nos acompanharem. Obrigada, professor. Um grande abraço a vocês. Vamos olhar as estrelas. Vamos olhar as estrelas. Um grande abraço. Tchau.